Bom dia, Joaquim, tudo bem? Bom dia, tudo e aí? Graças a Deus. Meu nome é Shirley, Joaquim. Eu Pode falar. vou auxiliar na sessão que você vai apresentar hoje. Não, eu não vou aprender. Eu tô no suplente. Eu faço parte do coisa do Ah, eu suplente. estava falando com você, não foi no WhatsApp? Sim. Eu só vim para auxiliar, né? Acho que quem vai apresentar. Aproveitando então, deixa eu até fazer uma pergunta. Eu estou procurando o host key da sala. Você conseguiu encontrar? Desculpa. Não Não teve entendi. aquele vídeo que eu acho que foi o Fábio ou o André compartilhou no grupo, perguntando, dizendo que eu precisaria de um host key quando a gente fosse. Quando entrasse na sala. Eu procuro, procuro e não acho. Já perguntei ao professor da sessão, perguntei no grupo, mais nada. Não, Você mas sabe? ontem, por exemplo, eu tive, não tivemos nenhuma coisa. A moderadora entrou e a gente teve uma reunião sem coisa. Acho que todo mundo tem já o cronograma, né? A pessoa Ah, entra entendi. consoante o horário, sim. Não precisa Ah, que bom. de De nada não, né? É só esperar aquele que tiver adentrar. Porque todo mundo já tem noção do horário e agora começa a sessão. Ah, obrigada. Então, eu tava aqui doidinha procurando ele. Nada, não precisa. Tanto que eu também fiquei preocupado em termos de no dia antes da reunião, né? Em termos de saber se tinha algum link, se a gente tinha que falar, disseram que não. O pessoal todo já tem o cronograma, tem o link todo. Então a pessoa sabe e entra a hora que achar deve entrar, né? Mas seguindo o protocolo todo. Ah, entendi. Eu pensava Sim. que ia mostrar para mim hoje, porque como não mostrou ontem, ou não, deve ser só no dia, né? Quando eu tiver acessando a sala. Ah, eu procurei, procurei Não. nada. Mas que bom, então eu fico mais tranquila. Obrigada pela ajuda. Não. Eu posso fazer uma pergunta? Seu sotaque, ele não é daqui, certo? Sim, eu Do sou de Brasil. Moçambique. Moçambique? Sou de Moçambique. Sim. Que legal! E você fala tão bem o português. Olá, bom dia. Nossa, gente. Parabéns. Bom dia, Bom dia, Marcelo. Marcelo, como está? Tudo ótimo, também. Também, Graças a Deus. que ótimo. Marcelo vai apresentar? Sim. Creio que houve uma comunicação a falar de que poderiam ser feitas apresentações ao vivo ou através do vídeo. Sim. Mas penso que vou optar pela opção do vídeo. Pronto. Sim, também seria melhor por causa do número de apresentantes. Ontem, por exemplo, a gente só teve um representante com um artigo. Foi fácil apresentar e presencialmente. Você é de Portugal, certo, Marcelo? Sim. Seja O muito bem-vindo ao sotaque já CMAD, diz tudo. viu? Obrigado. Bom dia a todos. Bom dia, professor Germano. Bom Olá, dia, bom bom dia. dia. Aí tá. Perfeito. Apenas para título organização nossa, então nós estamos aqui iniciando, está previsto agora moedas digitais de Banco Central, na sequência, formato o fomento público para impulso do empreendedorismo inovadores. E por último, é o Digital Transformation, que é o que o. Mas a gente está falando aqui, que é o Marcelo, ok? Todos vocês terão 8 minutos de apresentação, seguido de 8 minutos de discussão, e, por fim, 22 minutos para debate. Então, contabilizando, algo em torno de 38 minutos por sessão de apresentação, ok? Perfeito. Pronto. Pergunto, pessoal que vai apresentar o fomento público funcionando de empreendedorismo inovadores já está em sala? Oi, bom dia, estou. Tudo bom, Renata? Como é que você está? Tudo bem, contigo.
Foi tranquilo. Todo mundo está conseguindo me ver e me ouvir? Sim. Sim, Sim. perfeito. Só uma dúvida, você vai rodar os vídeos ou a gente que vai compartilhar o vídeo? Bom, se vocês já tiverem com o vídeo na mão, tá? Como vocês que produziram o vídeo, eu vou pedir que vocês rodem o vídeo, tá bom? Caso tiver alguma dificuldade, nós temos o plano B, que é Sirleide aí vai estar rodando, ok? Mas com vocês que produziram, então eu já vou dizer que fiquem bem à vontade. Vamos aguardar mais um minuto, certo, professor, para podermos começar? Pessoal, se quiserem começar, à vontade, tá bom? Estamos enquanto aqui 6 pessoas, ok. Eu vou compartilhar a tela, viu, professor? Então, do primeiro vídeo. Perfeito. Eu só vou pedir uma observação. Vamos começar 8h30 em ponto, né? Eu que me adiantei 3 minutos, mas vamos ser britânicos, né? 8h30 a Pronto. gente começa. Podemos, professor. Pode começar, tá bom? 8 horas, 8h30 em ponto. Pode começar. Estão todos vendo a tela? Perfeito.
Então, vou dar início agora ao vídeo sobre o artigo Moedas Digitais de Banco Central, implicações para a política monetária e estabilidade financeira. Olá, sejam bem-vindos. Nessa apresentação, vamos falar sobre as moedas digitais dos bancos centrais, as CBDCs. Gostaria de agradecer a minha orientadora e coautora desse trabalho, Aline Bento, com o tema Moedas Digitais e Bancos Centrais, Implicações para Políticas Monetárias e Estabilidade Financeira. A partir desse momento, vamos nos referir às moedas digitais dos bancos centrais pela sua sigla inglesa, CBDC. É notório os avanços tecnológicos e a digitalização nos sistemas financeiros. Isso tem provocado a movimentação dos bancos centrais sobre as CBDCs. Dessa forma, o objetivo principal desse estudo é identificar e analisar as discussões presentes em artigos científicos sobre as CBDCs e suas implicações para a política monetária contemporânea. No referencial teórico, começamos com a definição de CBDC, que é uma inovação recente e que está transformando o cenário financeiro global. Ela combina as propriedades do dinheiro físico com as vantagens da digitalização, oferecendo uma forma de moeda fiduciária diretamente emitida e regulamentada pelos bancos centrais. Abordamos também sobre os desafios de sua implementação, que abrange desde os desafios técnicos como também regulatórias. Esse artigo utilizou de uma revisão sistemática da literatura. Para isso, adotamos o método Prisma 2020, amplamente utilizado por acadêmicos para revisão sistemática. Nessa revisão, realizada entre o dia 13 a 20 de maio de 2024, utilizamos as bases de pesquisas Scopus e Web of Science. Seguimos um protocolo de investigação rigoroso. Utilizamos combinações de palavras-chave em título, resumo e palavras-chave. Como critério de inclusão, utilizamos filtro temporal, limitando nossa pesquisa aos períodos de 2019 a 2024. Como critério de delimitação, optamos pelos campos da área entre business e economia. E como critério de qualidade, escolhemos apenas artigos científicos. Nessa revisão, selecionamos um total de 106 artigos. Inicialmente, identificamos e removemos artigos duplicados nas duas bases, resultando um total de 77. Em seguida, os artigos foram triados para o potencial elegibilidade com base na relevância da nossa pesquisa, resultando um total final de 49 artigos. Para análise dos resultados, utilizamos o software Iramutec, que permite análise estatística de dados textuais e é particularmente útil nas análises de grandes volumes de textos, como artigos acadêmicos. A análise dos artigos resultou na identificação de cinco classes distintas, destacando as diferentes perspectivas e implicações para a política monetária e estabilidade financeira. A primeira classe é a modelagem macroeconômica e políticas monetárias. Essa classe agrupa textos que compartilham um vocábulo técnico e conceitual específico, refletindo a preocupação com a modelagem de variáveis econômicas e a formulação de políticas monetárias eficazes. Os artigos exploram modelos teóricos e empíricos para analisar a interação entre variáveis econômicas como PIB, inflação, taxa de juros e desemprego. Os autores examinam a evolução das CBDCs no contexto das políticas monetárias contemporâneas, mostrando como essas inovações podem transformar o sistema financeiro global. A segunda classe é a política monetária e a estabilidade financeira. Os autores exploram como as CBDCs podem transformar e influenciar o sistema monetário, afetando a estabilidade financeira. Os principais temas abordados são os potenciais riscos sistêmicos associados à sua implementação, como a introdução das CBDCs afetariam as instituições financeiras, incluindo os bancos comerciais, a eficiência do sistema de pagamento e a desintermediação bancária. A terceira classe é a inovação e o impacto financeiro. Os artigos compartilham de um enfoque na inovação tecnológica e nos impactos financeiros. Falam sobre pesquisas e experimentos de tecnologias como blockchain e DLT. Ao facilitar transações mais rápidas e eficientes, as CBDCs não apenas reduzem os custos operacionais, mas também podem gerar impactos aos sistemas financeiros, oferecendo novas oportunidades para aprimorar a resiliência do sistema diante dos desafios econômicos e financeiros globais. A quarta classe é a implementação e a gestão da CBDC. O enfoque central está na criação e implementação das CBDCs, destacando os benefícios e os riscos potenciais associados a essa inovação.
Os autores fazem uma análise detalhada sobre a implementação e gestão, explorando os aspectos importantes envolvidos na introdução dessa inovação financeira e exemplos práticos já adotados em diversos países, como a China e Bahamas. A quinta e a última classe é a eficácia da política monetária. Fala sobre a importância e a necessidade da implementação da CBDC, destacando os benefícios potenciais em termos de política monetária, estabilidade financeira e soberania monetária efetiva. Esses estudos abordam preocupações como segurança cibernética, privacidade, enfatizando a necessidade de equilibrar a inovação tecnológica com a proteção do usuário. Todos os artigos abordam principalmente os aspectos regulatórios, apontando para a necessidade de adaptar suas políticas e estruturas regulatórias para lidar com as novas dinâmicas do mercado. Para concluirmos, a discussão acadêmica sobre as CBDCs revela um cenário complexo e interligado, que combina inovação tecnológica com implicações profundas para a política monetária. Essa revisão teórica enfatiza que as CBDCs representam uma evolução significativa no sistema financeiro global, incorporando características do dinheiro físico com os benefícios da digitalização. E apontamos múltiplas dimensões nas quais as CBDCs têm o potencial de influenciar a política monetária dos bancos centrais. Para estudos futuros, é importante a investigação dos impactos de longo prazo das CBDCs na economia global, explorando a interação entre diferentes tipos de moedas digitais e suas implicações para a política monetária. Para essa apresentação, utilizamos autores nas referências bibliográficas descritas nesse slide. Agradeço a atenção de todos. Perfeito, então. O vídeo respeitou o limite de tempo, ok? E, então, agora a gente entra para a segunda etapa do nosso trabalho, que é a etapa de discussão, tá? Eu queria começar perguntando ao autor que ele falasse um pouco do software que ele utilizou. Eu vou discutir o meu minha discussão, vou dividir de duas partes, uma parte acadêmica e outra parte mais voltada ao negócio. Então, esse software que você utilizou aí, ele é um software pago, é gratuito? Dá um feedback nosso, por favor. Bom dia a todos. Bom dia. Esse software Ramotec, ele é um software gratuito, a gente usou ele, utilizamos ele, ele tem a versão francesa, tá? Ele requer toda uma linguagem de programação inicial para que a gente possa identificar ali os artigos, tá? E a gente fazer, imputar esses artigos para que ele consiga fazer as análises ali, de classes para a gente, tá? Então ele é gratuito. E na língua francesa. Perfeito. Uma outra dúvida, é uma coisa mais geral, tá? Essa abordagem do seu trabalho, eu digo assim, de uma forma geral, e eu não sei se você tem essa resposta, mas de uma forma geral, esse recurso que você comentou, tipo blockchain, tá? Isso tem sido assim amplamente usado pelas empresas ou timidamente usado pelas empresas? Eu estava lendo um artigo questão de 2 dias atrás, e ele falava que 38% dos executivos evitam de falar de tecnologia. Tá? Então, eu sei que é muita tecnologia acontecendo, tem aquela questão até das empresas, tá? Mas pela sua experiência nesse trabalho, o que você percebeu? As empresas, de uma forma geral, estão adotando, estão sendo mais cautelosas? Eu sei que o colega compartilhasse. Boa. O foco aqui quando a gente fala das moedas digitais, as CBDCs, moedas digitais dos bancos centrais. O fundamento aqui foi nas empresas dos bancos centrais, que não deixa de ser uma empresa, né? Ela é uma empresa ali, maioritária ali, do sistema financeiro de vários países, né? Para essas empresas, para os bancos centrais, existe sim uma facilidade e uma conversa muito ampla da adoção dessa tecnologia do blockchain, para justamente conseguir concorrer
e manter a sua estabilidade, sua soberania estatal ali, né, do sistema financeiro frente às criptomoedas, que são moedas que não têm lastro. Em contrapartida, eles precisam se adaptar para poder conseguir manter essa soberania e manter ali sua estabilidade, a estabilidade financeira dos países. E aí é necessário fazer essas migrações tecnológicas. Tá? Então, dentro das nossas leituras ali, a gente, por exemplo, percebemos Bahamas, que é foi o primeiro país no mundo a implementar sua própria moeda digital. Ela implementou em 2021, só que com uma necessidade específica, né? Que dentro da sua parte geográfica ali, da sua localidade geográfica, ela sofre muito com tempestades, furacões, né? Com desastres naturais. E quando isso acontecia, a circulação da moeda física ficava muito prejudicada. E a retomada da estabilidade financeira nos locais afetados demorava muito tempo. Então, a moeda digital lá, eles fizeram a implementação e eles conseguiram reduzir o tempo de reestruturação financeira nos locais afetados de 15 dias para 2. Então, justamente por causa da possibilidade da tecnologia. Inclusive, o blockchain, ele possibilita, né, essa questão da tecnologia blockchain e de IoT, as transações offline. Então, depois que se é restabelecidas as conexões, as transações são realizadas ali de forma simultânea, mas possibilitando instantaneamente nas transações offline. Então, dentro das nossas leituras, identificamos essa abertura maior, principalmente dos bancos centrais, em aderir a essas novas tecnologias. Interessante, interessante isso aí. Sirleide, você quer fazer alguma pergunta? Quero sim, professor. O meu seria referente à metodologia, primeiramente. Eu achei bastante interessante o software que vocês utilizaram. Eu não tinha escutado sobre ele. Você já tinha utilizado ele antes? É minha primeira vez que eu utilizo, tá? Usei junto com minha orientadora, que já tem mais experiência com o software. Ela que me ensinou, me mostrou como é que a gente organiza. Existem já vários materiais ricos aqui dentro do YouTube, dentro da internet também, com o passo a passo de como utilizar, tá? Ele requer muita atenção, tá, na hora da programação, porque ele é um software que a gente precisa adaptar o input das informações de um formato que ele consiga fazer a leitura, tá? Mas o passo a passo é bem simples, se seguir dá para fazer um passo a passo bem simples, então é bem interessante. Ele permite várias análises, tá? Ele consegue trazer árvores para a gente de autores, de conexões dos artigos, fazer a frequência de palavras-chave que a gente mais precisa para poder fazer essa classificação. E ele sugere, sim, algumas classificações. Lógico que a gente, nas nossas leituras, a gente já identifica, né, quais são essas classificações, e a gente faz os ajustes ali, os manuseios no software, só para nos ajudar ali a ganhar tempo mesmo com essas análises. Eu perguntei porque eu vi a figura 2 de vocês e eu achei ela bastante interessante. Ele utiliza algum pré-requisito na hora de formular? Eu primeiramente elogiar, viu? Ficou muito bom o trabalho de vocês, parabéns. Eu não entendi a pergunta. Desculpa. A figura 2, quando vocês identificam as classes identificadas na revisão da literatura, vocês colocam 5 pontos identificados por cores, que vai ser o que vai moderar todo o trabalho seguinte. Toda a discussão ela vai ser baseada nessa tabela por cores. Quando vocês definiram ela, elaboraram, teve algum pré-requisito na hora de montar, além, claro, dos subtópicos, dos títulos? As cores elas já são sugeridas pelo software, tá? A cor não influencia muito, tá? Mas Não, não seria. Mas pode falar, perdão. as classes em si é que realmente é o que importa no nosso conteúdo. As Isso classes, seria sim, referente às classes. ele traz já dentro das classes,
Eles trazem ali para a gente já uma sugestão de quantas classes a gente tem. Então, a gente, dentro dos artigos que a gente identifica dentro de cada classe e as leituras, a gente identifica, então, qual é o melhor nomenclatura para ela, o que que elas estão abordando. Então, a nomenclatura somos nós que estamos dando, tá? Então, assim, é nós que identificamos na leitura. O software traz apenas classe 1, classe 2, classe 3, 4, 5, sucessivamente, tá? Mas as leituras dos textos somos nós que fazemos e nós que realizamos ali, identificamos qual é o assunto principal que está sendo discutido ali pelos autores. Maravilha isso. Uma outra pergunta seria referente: quais foram os principais desafios e implicações que vocês perceberam na utilização dessas moedas? Olha, as moedas digitais dos bancos centrais têm várias implicações, tá? Assim, nas leituras que identificamos, apontado pelos autores, os principais desafios aqui estão sendo discutidos a questão de privacidade dos dados das pessoas, tá? Essa questão da privacidade é muito discutido. Exemplos claros aqui de artigos que temos citando sobre a falta dessa privacidade na aplicação lá na China, em sua moeda digital, tá? Temos a questão de segurança cibernética, é outro item que nós identificamos que é muito, muito discutido nos artigos, tá? Se a nossa moeda vai ser digital, no mínimo que a gente precisa é garantir que não haja ataques cibernéticos aqui, ou que quando haja, a gente tenha toda a segurança aqui para poder garantir, porque senão isso vai atrapalhar, interferir diretamente com o sistema financeiro, com a estabilidade financeira, tá? Outro ponto que a moeda digital dos bancos centrais, ele traz os artigos, né? Eles trazem como benefício, mas ao mesmo tempo como um ponto de muita atenção e preocupação, é sobre a inclusão social. Eles falam que com a moeda digital, um benefício grande é que todo mundo vai poder ter acesso através das moedas digitais, porque vai ser uma tecnologia mais fácil de poder ser mais acessível. Entretanto, existem dificuldades realmente tecnológicas em vários lugares do mundo para ter acesso à internet, né? Ter acesso à tecnologia. Então, eles trazem isso como um benefício, mas ao mesmo tempo como um ponto de atenção. De discussão aqui de dificuldades para essa implementação. Muito bem, perfeito. Cerveja, fica à vontade. Pode falar, professor. Perdão. Tranquilo. Bom, pelo meu cálculo aqui, a gente já estaria chegando no limite de discussões e entrando na próxima etapa do debate. Então, antes da gente ir para o debate, você quer fazer mais alguma observação, Sileide? Não, professor, por mim está ótimo. Perfeito. Pessoal, então a gente entra. Só para Oi, amenizar pode falar. mesmo aos autores, o trabalho ele ficou excelente, a metodologia usada também. As discussões, pelo meu entendimento, está certo. Meu ponto de vista, eu gostei bastante. Eles realmente detalharam. Então, parabenizar apenas. Obrigado. Bacana. Complementando ao que a Silvia disse, tá? Eu acho que uma outra coisa importante que vocês estão agregando é essa questão que não deixa de ser, né, algo assim que é o momento, né, essa questão das moedas digitais, essa tecnologia que estão chegando para ajudar os bancos. Então, é bacana, né, trazer que é um assunto bem atual, né, que está sendo trazido aqui para o SEMIAD, ok? Bom, então, parabéns, tá? Bacana, um tema bem atual, um tema muito relevante, tá, para o contexto atual que a gente vive. E a partir de agora, nós teremos algo em torno de 20 minutos para falar sobre o debate, tá? Então, eu estou passando, disponibilizando a palavra aos que estão aqui envolvidos. E antes de a gente começar, eu postei aqui no nosso bate-papo um link para que depois o artigo seja avaliado, tá? Então, estou pedindo a todos que estão aqui em sala de aula, avaliem. Esse link é válido para todos os trabalhos, tá? Só que nesse momento a gente vai estar avaliando o trabalho 1. Então, a palavra agora está à disposição para que o grupo aí inicie o debate. Professor, só uma pergunta. O senhor já postou o link? Está aqui no bate-papo.
Não tá mostrando para mim. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Postar de novo ele. Tá aparecendo para vocês? Para A mim nossa não. conversa aqui. Não? Não. Mas para Para mim não. mim não, só. É, eu cliquei no botão lá de bate-papo, tá bom? Agora Mostrou sim, e agora já sim. sumiu. Bom dia. Oh. Bom dia a todos. Vocês me ouvem? Bom Ouvimos. dia. Tudo bom, Jefferson? Sim. Tudo bem? Obrigado, Germano, pela apresentação aí. Obrigado, Shirleide. Eu só entrei aqui porque eu coloquei o link aqui, Germano. Você estava mandando direto para mim, só por isso, tá? Uma coisa muito simples, mas já resolvemos. E vou aproveitar rapidinho que eu estou com a palavra aqui para agradecer a presença de todos. Eu sou um dos líderes desse tema. O Germano está fazendo muito bem esse trabalho aqui, junto com a Shirleide. Parabenizo também a apresentação dos trabalhos, a pontualidade. E eu cheguei um pouquinho depois, Shirleide e Germano. Eu não entendi se nós teremos ainda a apresentação de mais algum trabalho nessa sessão. Temos três trabalhos, tá? Três Ah, trabalhos. ótimo. O que Ótimo. acontece é que são 8 minutos de apresentação, 8 de discussão, que é uma coisa eu e a Sirleide conduzindo, e aí 22 minutos aberto a todos os envolvidos aqui. Ah, ótimo, Germano. Obrigado, obrigado a todos. Bom dia. Perfeito. Obrigado, Jefferson. É, meus queridos, agora então está aberta a palavra, tá? Para que todo mundo contribua, fique bem à vontade para interagir aí com o Elton Ulisses. Bom, como é um debate, então eu vou dar um start aqui, né? Que é um dos temas que eu estou pesquisando no pós-doc, com relação à segurança cibernética, tá? Já que aí tem muita, muita, muita tecnologia envolvida e mexe com algo sensível, que é a questão financeira. Num contexto geral disso que você apresentou, nós já tivemos algum caso, você. A sua pesquisa identificou algum caso aí de ataque cibernético que tenha tido êxito em relação a essas tecnologias? Essa é uma boa pergunta. Nos artigos e documentos que a gente está. Primeiro, assim, estou fazendo na minha dissertação de mestrado, nós estamos pesquisando realmente as moedas digitais, mas com um foco grande aqui no real digital, no Drex, tá? Mas nas nossas leituras, até complementares a essa revisão sistemática que fizemos, por enquanto, a gente não identificou ainda nenhum caso que veio à tona sobre esses ataques, tá? Vale lembrar que a gente já tem Bahamas, Jamaica e Nigéria, que são os três países que já implementaram 100% das suas moedas digitais, tá? Então, elas já estão em pleno funcionamento, em paralelo à moeda papel, né? O papel moeda. Mas existem outros países que já estão em fase de piloto mesmo, de testes, como a China, como China, Nova Zelândia, se não me engano, tem outros países que já estão fazendo esses pilotos, mas até então nenhum caso foi relatado sobre ataques cibernéticos, até porque é um assunto que geralmente eles mantêm um pouco mais de sigilo, a não ser em casos mais agravantes, assim, né? Perfeito. O que eu tenho percebido nessa pesquisa é que realmente, se existir algum ataque que logrou êxito, é algo muito isolado e assim, ao que tudo indica, parece uma coisa assim, muito, muito segura, tá? Então é importante destacar. Isso aí, devido à grande quantidade de ataques cibernéticos, né, que a gente tem tido, eu tô falando só a nível do Brasil, né? Ok? Bacana. Então, obrigado pela resposta. Fica, por Poder favor. complementar, e aí são estudos paralelos aqui, mais por interesse mesmo de leitura.
Quando a gente lê sobre a tecnologia do blockchain, né, a própria tecnologia ele já traz uma grande segurança ali nas transações, né? Quando eles fazem por blocos e esses blocos são. Quando há transmissão de informação de um bloco para o outro, existe, fica o registro, fica os rastros. Então, aí, vindo já para a minha leitura, a gente percebe que é uma tecnologia bastante adotada aqui pelos bancos centrais, dados justamente a essa segurança e é justamente também ao combate à prevenção de lavagem de dinheiro. Então, tem toda essa questão aqui de transparência, de combate às corrupções, de financiamento ao terrorismo. Então, essa é uma tecnologia que traz bastante segurança. Então, por isso que eu acho que está bem aceito ali dentro dos bancos centrais. Tá? Perfeito. Bacana, interessante isso, Elton. Pessoal, a palavra está à disposição aí dos participantes aqui. Fiquem todos bem à vontade. Fiquei bem direcionado, né? Renata, Fernando, Joaquim, Marcelo, a Sileide, o Jefferson. Fiquem todos à vontade para aproveitar, né, essa pesquisa assim bem atual, bem relevante aí que o Elton Lisses fez. Quando olha o seu trabalho, Helpton. É, estou pronunciando correto, certo? Helpton? É, eu achei bem interessante, até mesmo porque eu fiz um trabalho semestre passado em relação a isso. Não foi tão abrangente feito o seu, tá certo? Envolvendo diversas moedas. Eu fiz de uma moeda que temos aqui em Pernambuco, a nova moeda de Recife, que é a moeda Capiba. E ela é muito voltada para o lado social. Tá sempre. Como é que eu posso dizer? Enfatizando as pessoas a fazerem exercícios físicos, a contribuir com algumas gincanas. Enfim, que no final sempre está voltado para auxiliar a população e permite que elas troquem por, digamos, por táxi, Uber, alguns benefícios em algumas lojas. Então, quando eu li seu trabalho, eu me retornei totalmente a essa moeda que eu tinha pesquisado. Excelente, Sirleide, obrigado. Assim, eu fiz umas leituras também, estudo aqui junto no, nas disciplinas que a gente já fez sobre inovação, justamente sobre as moedas sociais que você está comentando, que tem aí em Fortaleza e tudo mais, né? Elas têm características semelhantes junto com as CBDCs, só que aí eu queria só trazer mais um ponto e me permita colocar isso que é interessante. Ela vem com um propósito igual de uma moeda fiduciária. Qual é o propósito da moeda fiduciária? De precificar, de trocar, de meios de troca e de guardar, de investimentos, tá? Então, são esses três propósitos que a moeda tem, que é hoje que nós temos o papel moeda. A CBDC, ela vem com o mesmo propósito, ela não vai alterar isso. Só que ela vai agregar junto o seu benefício digital. E aí, qual é o benefício digital que é dentro parecido com as moedas sociais, tá, Chile? Principal ponto que a gente identificou nas leituras são os smart contracts, ou seja, os contratos inteligentes, né? A gente começar a fazer formas de compra, de financiamentos, de forma muito mais rápida, com muito mais segurança, com muito mais transparência, e isso vai dar mais acessibilidade às pessoas. Então, às vezes, fazer um investimento que precisa ali de um capital inicial de 10 mil com a CBDC, fazendo contratos inteligentes, pode-se fracionar isso através da tecnologia do DLT e do blockchain. Então, traz essa inclusão, traz essa questão do pertencimento, de voltar, de falar assim, cara, eu posso trabalhar com isso. Então, é bem legal essa questão mesmo das moedas sociais. Bem interessante esse ponto que você citou, viu? Bom dia, o Elton, é isso, né? Primeiro, parabenizar pelo tema, um tema recente e bem importante para aquilo que é o sistema financeiro, né? Principalmente
na área bancária. E hoje fala-se muito sobre blockchain, Bitcoin, que são as moedas que estão em ascensão. A gente ainda não sabe sobre, mas já há uma visão, né, sobre a sua implementação, né? E fala-se sobre questões, por exemplo, de segurança. E falar, por exemplo, sobre esse tema, ele dá uma abrangência, principalmente para as zonas em que não tem assim muito acesso a questões bancárias, mas com a implementação de moedas digitais, ele dá mais abrangência, principalmente as zonas onde a população não faz muita transação, mas ele dá mais segurança e questões de transições com valores bem elevados, se for necessário. Então, parabenizar e dizer que é um bom tema e continue nesse mundo de pesquisa, né? E que tenha muito sucesso. Obrigado, Joaquim. A palavra está à disposição, grupo. Bom dia. Lembrando, tá, do link que foi colocado aí para vocês depois avaliarem o trabalho do Elton Ulisses, ok? A gente está à disposição, tá bom? Elton Ulisses está falando de que local? Estou falando de Santo André, São Paulo. Perfeito. O pessoal que hoje quer começar a utilizar essa tecnologia aí, esses recursos, até achei bacana a questão social, tá? Porque eu acho que isso aí dá acesso a todo mundo. Mas existe algum requisito mínimo, alguma coisa mínima para que aquelas pessoas menos, assim, mais desprovidas de informações possam utilizar? Um acesso à internet seria suficiente? O que que seria o mínimo hoje? O que a gente percebe que os investimentos tecnológicos nesses avanços, né, nesses tipos de tecnologia, eles são muito mais voltados para as empresas, os investimentos de maiores portes, tá? Mas quando a gente, nas leituras que a gente faz, a gente percebe que a utilização pessoal, no final, ele não vai ter muita exigência. Por exemplo, Bahamas. Eles conseguem fazer isso através de um aplicativo, tá? Eles transacionam todas as moedas digitais dele, todas as transações deles em cima do através de um aplicativo que funciona tanto online como offline. Então, para o acesso final mesmo das pessoas, acho que basta ter um acesso à internet e um aplicativo dentro de um celular que consiga fazer que vai conseguir fazer. Eu acho que para nossa vida final não vai ter tanta mudança, tá? É mais investimentos por parte das empresas mesmo para transformar fazer essa transformação tecnológica. Perfeito. Ótimo. Meus queridos, a palavra está à disposição, tá bom? Só me permite, mano, aqui Claro. fazer referência aqui à minha orientadora e coautora do trabalho, Aline, está aqui também na sala. Se ela quiser complementar alguma coisa, ela fica super à vontade. Bom dia a todos. Seja bem-vinda. Parabéns, Elkington. Elkington está fazendo mestrado com a gente lá na USCIS, né? O Elkington está no segundo semestre, então a gente está trabalhando referencial teórico, a gente está vendo que sobre o tema dele, aí é um tema de fronteira, então muito do referencial teórico do Elkington hoje é documental, né? Que é a partir do que a gente está vendo, que nós estamos vendo de implementação em outros países. É um tema muito interessante, rico. Então, ontem ele apresentou o workshop que a gente faz um acompanhamento, né, dos alunos aqui de forma semestral, e a gente vê esse avanço, vocês viram o interesse dele, conhecimento, né? Então, é um prazer trabalhar com o Elkton e que bom que ele está aqui no SEMIAD, um evento que eu respeito muito, gosto muito. Então, parabéns a todos aqui que tiveram o trabalho aprovado e obrigada pela oportunidade. Parabéns, Elkton. Aline, legal. Meus queridos, a palavra está à disposição, tá? Quem quiser fazer mais alguma complementação, por favor, fique bem à vontade.
Bom, eu estou entendendo que o silêncio aí quer dizer que, ok, o trabalho foi bem apresentado, as dúvidas foram respondidas e as pessoas participantes estão satisfeitas da informação. Então, gente, se não tiver mais nada, se não, ninguém quiser perguntar, então eu vou pedir licença para a gente ganhar um tempo e ir para a próxima etapa, tá? Então, o próximo trabalho é o fomento público como impulsionando empreendedorismo inovadores, ok? Eu vou pedir que o vídeo já comece a ser preparado, ok? Para a gente já dar start à próxima etapa. Mas, enquanto isso, quem tiver alguma dúvida, quiser enriquecer o debate com o Elton Lisses, por favor, fique bem à vontade. Bom, então vamos para o segundo trabalho aqui do nosso seminário, que é Fomento Público como impulsionador de empreendimentos inovadores, tá bom? Então, por favor, eu vou pedir que o vídeo comece. Opa! Está aparecendo a tela para vocês? Tá perfeito, Renato, está aparecendo, tá bom? Pode dar start aí. Pessoal, vocês estão ouvindo bem? Eu estou achando o áudio um pouco distante. Sim, eu também. Uma pergunta. Quando você compartilhou na opção mono ou estéreo? Quando você colocou para compartilhar a tela com o áudio? Deixa eu verificar aqui. É assim que você coloca para compartilhar e coloca na opção compartilhar áudio, tem uma setinha do lado. Você escolhe a opção estéreo. Quando é um vídeo assim, no computador, ele compartilha o áudio de forma mais nítida. Você tem o áudio, você quer? Desculpa, você tem o vídeo, quer compartilhar? Tenho sim, compartilho. Eu nunca uso essa ferramenta, eu não estou localizando essa informação. O mais usual é nós usarmos o Meet, não é? É. Eu vou compartilhar aqui, só um minuto. Obrigada. Funcionador de empreendimentos inovadores. A inovação é considerada uma fonte de desenvolvimento econômico, sendo movida pela habilidade de empreendedores e organizações estabelecerem relações. Melhorou e parou. Fomento público como impulsionador. Tá compartilhando a minha tela ou a de Renata? Creio que seja a A minha. sua, fomento público como impulsionador de É. empreendimentos inovadores. A inovação é considerada uma fonte de desenvolvimento econômico, sendo movida pela habilidade de empreendedores e organizações estabelecerem relações e detectarem oportunidades para o negócio. O crescimento econômico tem sido impulsionado pelo empreendedorismo e pela inovação, de modo que foram criados arranjos organizacionais para a melhoria do processo de inovação. O incentivo à inovação, ele decorre da interação de um conjunto de atores de diferentes setores da sociedade, dentre os quais há o governo, que tem financiado a inovação por meio de recursos repassados às fundações de amparo à pesquisa. No estado de Santa Catarina, a Fundação de Amparo à Pesquisa é a FAPESP, que é responsável pela execução da Política Estadual de Ciência, Tecnologia e Inovação. Com isso, o problema de pesquisa foi: quais os resultados gerados pelo fomento público realizado via FAPESC em empreendimentos inovadores? E o objetivo foi analisar os resultados gerados pelo fomento público nesses empreendimentos inovadores. O estudo ele se justifica em função de explorar os resultados produzidos pelo fomento à inovação para o desenvolvimento econômico,
e porque governos, empresas e instituições estão sendo pressionados a mudarem sua estrutura e seus sistemas por conta das tecnologias inovadoras que têm surgido. O estudo ele contribui para complementar a pesquisa Maari e para que gestores públicos possam analisar os impactos gerados pela subvenção econômica que tem sido despendida e para que os cidadãos possam ver os resultados gerados pelo investimento público. Então, foi realizada uma pesquisa descritiva por meio de uma survey com abordagem quantitativa. O ambiente de estudo é a FAPESC, especificamente dois editais da agência, que são o Sinapse da Inovação e Centelha. A população e a amostra é composta por 428 beneficiados, sendo que foi possível contatar e convidar 234 beneficiados, dos quais 69 responderam. A coleta de dados foi por meio de um questionário enviado aos beneficiados no período de outubro a novembro de 2023 e por uma entrevista não estruturada realizada com o diretor executivo da Fundação CERT, que é uma instituição parceira da FAPESC na criação e desenvolvimento desses programas. Os dados eles foram tabulados em planilhas eletrônicas. Quanto aos resultados, a caracterização dos programas. Foram então analisados quatro editais do programa Sinapse da Inovação e dois editais do programa Centelha. O programa Centelha, ele não previa necessidade de CNPJ para a submissão do projeto. Já os editais do programa Sinapse da Inovação, em sua maioria, eles previam a necessidade de CNPJ para participar do processo. Dos respondentes da pesquisa, identificou-se então que 23,2% são residentes de Florianópolis, 14,5% são residentes nas cidades de Blumenau e Joinville. Quanto ao segmento do projeto submetido ao edital, para 33,3% dos respondentes, o projeto está relacionado ao setor de serviços. Para 31,9% dos respondentes, o projeto está relacionado a produções industriais e para 13% o projeto está relacionado a produções agropecuárias, extrativismo, mineração e afins. Quanto à situação do projeto no momento da pesquisa, para 50,7% dos respondentes, o projeto submetido ao edital foi implementado. Para 26,1% dos respondentes, o projeto foi abandonado e para 23,2% em 2023, o projeto permanecia em desenvolvimento. Quanto ao nível de inovação desses projetos submetidos ao edital da FAPESC, para 62,3%, o projeto dos respondentes, o projeto ele previa um produto ou serviço novo para o mercado. E para 37,7% dos respondentes, o projeto submetido ao edital buscava, melhorias para um produto ou serviço que já existia no mercado. Para 69,6% dos respondentes, o projeto não gerou a registro de patente. Para 24,6% dos respondentes, houve o registro de uma patente para o projeto. E para 5,8% dos respondentes, o projeto ele gerou dois ou mais registros de patente. Esses projetos também geraram postos de trabalho de 1 a 5 vagas de emprego para 47,8% dos respondentes. Então, para 81,2% dos respondentes, houve a geração de CNPJ. Para outros 13%, o projeto já tinha um CNPJ quando foi submetido ao edital da FAPESC. E para 5,8%, não houve a necessidade de abertura de CNPJ para o projeto que foi desenvolvido. Esses projetos também geraram o recolhimento de impostos acima de R$ 50 mil por ano para 17,4% dos respondentes. E para 27,5% dos respondentes, esses projetos geraram recolhimento de impostos até R$ 1.000. Para 15,4% dos respondentes, o desenvolvimento do projeto ocorreu apenas com recursos dos editais da FAPESC, do programa Sinapse da Inovação ou da Centelha. E para 34,5% dos respondentes, foi necessário utilizar capital próprio também para desenvolver o projeto. Com isso, identificou-se que para 59,4% dos respondentes que apontaram ter utilizado capital próprio, foi necessário até R$ 100 mil de capital próprio para poder desenvolver o projeto.
Com isso, conclui-se que o investimento do governo via FAPESP, ele gerou impactos econômicos, sociais e tecnológicos no desenvolvimento do estado de Santa Catarina, porque os projetos ele geraram postos de trabalho, recolhimento de impostos, criação de produtos ou serviços inovadores para a sociedade. Com isso, verifica-se que a aplicação de recurso público na inovação traz retorno à sociedade e promove o desenvolvimento regional. Conclui-se também que a subvenção econômica não reembolsável pelo governo é importante para estimular o empreendedorismo e a criação de negócios inovadores, que desencadeiem o desenvolvimento econômico regional. Então, destaca-se que diversos projetos foram beneficiados com recursos dos editais e somente com esse recurso eles conseguiram desenvolver o projeto que eles submeteram. Destaca-se também que o desenvolvimento de produto ou serviço inovador no mercado pode ser considerado, se aceito pelo mercado, uma vantagem competitiva para o negócio, pois possibilita agregar valor ao negócio. Verificou-se, então, a importância de haver projetos de estímulo ao empreendedorismo inovador, como os programas analisados, porque eles promoveram inicialmente a cultura empreendedora no estado e, posteriormente, em outros estados do Brasil. O programa Sinapse da Inovação, ele era um programa da FAPESP em parceria com a Fundação CERT, e ele deu tão certo que ele passou a ser um projeto do MCTI. Então, os programas analisados, eles viabilizaram a efetivação de empreendimentos inovadores que atenderam à demanda de modernização dos setores empresariais e industriais nesta corrida científica e tecnológica que estamos vivendo. E bom dia. Muito bem, então. Agradecendo a Renata, um tema assim, acho que tem uma parte social muito impactante. E aí, Renata, eu queria começar fazendo uma pergunta. Sem dúvida, a questão de fomento, eu acho uma coisa que movimenta muito a economia. E até porque, às vezes, é colocada ao alcance de pessoas que têm menos cursos, claro, dependendo da política do governo. Mas eu não sei se na sua pesquisa você chegou a ver isso, mas é uma dúvida que eu sempre tive, vou aproveitar a oportunidade. O processo em que a pessoa solicita até conseguir o aporte do governo, ele é um processo. Eu não sei se a sua pesquisa, no seu trabalho, você conseguiu perceber isso, tá? Mas assim, ele é um processo um pouco demorado, um pouco moroso. Eu sei que existe, às vezes, um trâmite aí, muitas vezes as pessoas têm dificuldade de entender. O que você percebeu nisso, né, nesse seu trabalho aí? Então, ele é um processo demorado e burocrático, né? Tanto que há manifestações de pessoas, né, que não participam dos editais por conta da burocracia que é. Essa informação vem de uma outra pesquisa que eu fiz com startups que estão num parque tecnológico aqui na cidade, né? Em que eles colocaram que é difícil você participar dos editais por conta da burocracia, dos termos utilizados, que eles não possuem familiaridade, né? Então, eles destacaram, por exemplo, naquela pesquisa que eu fiz, que a incubadora dá um suporte muito bom para eles conseguirem participar de editais, né? Nessa pesquisa aqui específica que eu estou apresentando o artigo, eu não questionei a respeito disso, né? Não entrei nisso. Essa informação eu tenho de uma outra pesquisa que eu fiz, que o processo é demorado e ele é burocrático. Bacana. Eu até, como falei, né? Eu sei que a pergunta que eu fiz, ela desvirtuou um pouco o tema, mas eu não podia perder a oportunidade, né? E tu tinha a resposta que eu queria, tá? Foi um feedback que eu acabei tendo. Essa questão aí. É nessa linha porque algumas dessas startups que eu entrevistei para a pesquisa que eu fiz ali, que era sobre as fontes de financiamento, elas participam também dessa pesquisa agora, porque elas foram beneficiadas, né? Tanto que essa temática ela surgiu a partir daquela pesquisa em que houve, as startups manifestaram muito a participação em editais por conta do suporte da incubadora e que receberam recursos ali para conseguir desenvolver o negócio. E é a partir disso que eu desenvolvi essa pesquisa na específica do fomento no estado. Bacana. Eu também não sei, tá? Eu peço desculpas se as perguntas que eu estou falando não tem tanto a ver com o seu tema, tá? Com o tema dessa pesquisa. Mas essa questão do fomento público, ela sempre me chamou a atenção, tá?
Então, desde já peço desculpa se eu desvirtuar um pouco, mas outra questão é, esse fomento público, tá? Esse fomento de auxílio para impulsionar as empresas, qual o impacto que tem tido assim, no sucesso da empresa? Aquelas que têm conseguido o auxílio, elas estão conseguindo assim se manter, se desenvolverem? Até que ponto isso impacta no sucesso da empresa? Então, esse recurso, a maioria dos negócios que utilizaram, eles estavam na fase inicial, né? Porque esses programas, especificamente, que eu analisei, o Sinapse da Inovação, que depois passou-se a chamar-se Centelha, ele prevê a transformação de uma ideia em negócio. Então, não é para um negócio implantado ou com um certo faturamento. Os editais têm requisitos, né? Cada edital tem um requisito e eles foram aperfeiçoando ao longo do tempo. Então, a ideia é mais assim, você tem uma ideia de negócio e você não tem o capital para começar a desenvolver aquilo. Então, esses editais previam mais isso, você transformar uma ideia em negócio. Por que surgiu esse programa Sinapse da Inovação? Porque foi visto que pesquisas eram feitas e aí ficavam dentro da academia, elas não se transformavam em negócio. A ideia é que a pesquisa que você faça, você consiga transformar num negócio, seja algo que você consiga entregar um produto para a sociedade, né? Isso veio muito a partir da visão do diretor executivo da Fundação CERT, que foi quando ele desenvolveu esse programa Sinapse da Inovação, né? Porque ele viu que se produz muita pesquisa acadêmica e por vezes fica dentro da academia, não vai para fora, não vai para a sociedade, né? Então, você faz um TCC, faz toda uma pesquisa que poderia viabilizar um negócio, né? Então, a ideia é você pesquisar isso e você conseguir pôr isso no mercado, né? Por exemplo, teve uma das empresas participantes, né? Uma pesquisadora que ela identificou uma necessidade de uma indústria aqui de Chapecó, que era o monitoramento da temperatura dos produtos refrigerados, né? Durante o transporte, armazenamento nos locais em que ficava, né? Então, na indústria onde ele era produzido, tinha um controle, mas fora disso não tinha. Então, ela criou um software para fazer monitoramento dessa carga de frios, né, durante o transporte e armazenamento no local onde vai ser comercializado. Então, esse programa, por exemplo, ajudou que ela conseguisse colocar essa ideia que ela teve, esse projeto, em execução, virou uma empresa, virou uma startup, né? Oh, bacana, interessante isso aí. Legal, muito legal. Sileide? Renata, bacana, tá? Legal. E obrigado por responder minhas dúvidas, tá bom? Muito legal. Você, fica à vontade. Primeiro, parabenizar a Renata pelo trabalho, está excelente. O tema, como o próprio professor disse, é um tema relevante. Eu também gosto muito dessa parte relacionada à parte pública. E eu gostaria de fazer uma pergunta referente a um dos resultados que você encontrou. Queria saber como você acha que ele pode influenciar para aprimorar as políticas públicas voltadas para essa área da parte de inovação de startup. Primeiro, estou fazendo minha dissertação na área relacionada à parte de startup, no Porto Digital daqui de Recife. Foi até um dos motivos que eu achei o seu tema bastante relevante. E todo trabalho, eu acho que termina contribuindo de certa forma, seja para o âmbito gerencial, quando é uma empresa privada, seja para alguma parte pública, para um servidor público, quando é para a parte pública. Então, com os resultados que você encontrou, como você acha que isso pode, alguma política que poderia ser feita para poder aprimorar essa parte de fomento e inovação das startups? Eu penso que a questão do direcionamento dos recursos, né? Por exemplo, os editais ali, alguns deles, eles previam o recurso exclusivamente para despesas de custeio e especificamente algumas despesas de custeio, né? Mas, por exemplo, quando você vai desenvolver você tem uma ideia de um negócio, por exemplo, talvez você não tenha tantas despesas em custeio, você tem uma despesa em investimento, né? Protótipo para você desenvolver um software. Então, esse direcionamento das políticas, talvez eles tenham que cuidar para não deixar só para o custeio da ideia, tem que proporcionar que eles também possam investir no, na parte que é investimento na classificação da despesa pública, né? Porque para desenvolver o protótipo, ele vai precisar de recurso.
E às vezes ele não precisa tanto do custeio, ele precisa mais do recurso para o investimento, para conseguir desenvolver o protótipo. Então eu vejo assim mais nesse sentido de que a questão de como está sendo alocado o recurso não ser talvez tão restrito a custeio, mas isso especificamente desses programas que eu analisei, né? E aí tem uma questão também de valores que poderia ser feito no estudo para ver o quanto está sendo distribuído de valor, né? Os resultados ali indicam que vários projetos conseguiram ser viabilizados apenas com o recurso do edital, mas outros manifestaram que não foi suficiente o recurso do edital, eles precisaram investir capital próprio. E quando uma startup está iniciando, né, ela tem uma dificuldade de conseguir investimento. Então, às vezes, se ela não tem capital próprio, o projeto não vai para frente, né? Porque não vai conseguir financiamento, porque é algo ainda novo que está surgindo. Então, talvez rever também os valores dos recursos que são repassados, né? Tem uma forma, o valor é disponibilizado para auxiliar, mas termina não sendo suficiente, e uma coisa que poderia ter um futuro termina não indo por água abaixo, digamos assim. Pela falta de recursos, né, para desenvolver. Isso. Um ponto interessante esse seu. Meus queridos, então vamos para a terceira e última etapa desse segundo trabalho, que é o debate. Então a palavra está à disposição dos participantes. Então, posso fazer uma pergunta aqui? E aí, não sei se você vai conseguir, não sei se chegou a identificar isso na sua pesquisa, tá? E aí, se não, tudo certo, tranquilo. Mas eu fiquei curioso em saber, assim, se qual foi a área que mais gerou patente, sabe? Foi da agronegócio, foi de farmacêutica, foi de serviço. Você conseguiu capturar isso na sua pesquisa? Não, eu não fiz análise, não fiz essa vinculação, né? Mas o que chamou atenção foi que, embora a maioria dos respondentes indicaram que era um produto ou serviço novo no mercado, eles não registraram patente, né? E aí também o estudo ele não se aprofunda para verificar o motivo de não ter buscado uma patente, se é o custo, se é a burocracia, se não tinha conhecimento, né? Não aprofundou essa questão. Ele foi mais assim, gerou algum resultado ou não esse aporte de recurso. E a pesquisa ela é mais enxuta assim porque ela foi para uma disciplina, então eu tinha um prazo de 6 meses para desenvolver o artigo, né? E eu tive muita dificuldade na coleta de dados, né? Peguei uma troca de gestão na FAPESC, né? Estava iniciando um novo governo do estado, uma nova presidência ali na agência, troca de cargos, então assim eu não consegui ajuda nenhuma porque eles teriam muitos dados ali, né? Eu não consegui dois editais, né? Tentei diversos meios, eles não responderam, né? Então, eu senti uma dificuldade também para coletar os dados, que talvez num outro momento conseguisse um apoio da FAPESC, porque é interessante para eles também ter esses resultados, né, mostrar para a sociedade, porque é um recurso do governo, né? Nossa, excelente, tá? Parabéns pela pesquisa, muito boa. Bom dia, Renato. Parabenizar pelo trabalho, principalmente pela área que é sensível em questões de financiamento vindo do Estado, né? Eu queria perceber disse qual foi o grande desafio, né? Entender se as empresas, por exemplo, as startups que estão já fazendo a pesquisa, alguns cumprem com. Principalmente que é a parte em que o Estado dá o dinheiro e se realmente o dinheiro é usado para aquilo que são os objetivos que devem ser alcançados. Eu sou nesse sentido. E parabenizar pelo trabalho, né? Está excelente. Obrigada. Então, quando tem o edital com as regras, né, eles submetem um projeto e depois de aprovado, tem toda uma análise e tal, eles têm critérios a serem cumpridos para poder receber esse recurso. E o recurso ele precisa ser aplicado naquele projeto que eles apresentaram e para as despesas que o edital prevê que serão custeadas, né, que foi o que eu citei ali, que é bastante na área do custeio, né? Sim, Não sim, sei se sim. te respondo a pergunta. Não, tá. Obrigado. Olá, Renata. Oi, gente. Bom dia. Bom dia. Eu só, desde já, dar parabéns pelo trabalho. É um tópico muito interessante e relevante.
Eu só queria perguntar uma coisa muito simples e relativa à metodologia utilizada. Se eventualmente, uma vez que recolheram dados sobre não sei se tinha, se não, dados sobre o valor do financiamento a cada uma dos beneficiários, e tendo também recolhido informação, como por exemplo a sobrevivência ou não do projeto, da startup, se de alguma forma ponderou fazer alguma análise para além do descritivo. De alguma Não, forma foi. mais explicativo. Então, a questão dos valores ali, né? Cada edital, ele tinha uma previsão. O edital de 2010 e 2013 era R$ 50 mil. Já os editais de 2015, 2017, 2019 e 2021 era até 60 mil. Mas eu não questionei se eles receberam 60 mil, 50 mil, 40 mil. Tinha os critérios dentro do digital, né? Então, como foi uma pesquisa de um espaço curto de tempo, a gente só quis verificar assim, ah, gerou um retorno, por exemplo, gerou emprego, gerou recolhimento de impostos, né, para voltar para a sociedade esse investimento que o governo está fazendo, né, para desenvolver esses negócios. E a sua outra questão, além do valor, era... Era se ponderaram, ou como possibilidade de outra investigação, ou de aprofundar esta, de utilizar uma metodologia mais explicativa e não apenas descritiva. Como, por exemplo, a utilização de regressões, ou como mínimo uma análise de tabelas cruzadas para perceber se aquelas que. Estou aqui a imaginar, para já, você tem muito aí para pegar, mas, por exemplo, os que utilizaram percentagens de capitais próprios mais altas do que o financiamento, se isso teve impacto, por exemplo, na sobrevivência da startup ou no abandono, okay, isso poderia ser interessante para perceber, de facto, tentar estabelecer uma relação causal entre as duas coisas. Entendi, mas não foi feito isso. Eu só fiz análise descritiva mesmo, eu não fiz todo esse cruzamento de informações. Ok. Pronto, Eu fica. até verifiquei, né, de que edital que era cada um dos respondentes, para ver se tinha participação de todos os editais que eu tinha contatado ali, né? Consegui verificar se o projeto foi implementado ou abandonado e em que ano que ocorreu isso. Eu só não trouxe aqui para apresentação por conta do tempo, né? Eram muitas tabelas, né? Mas eu não fiz a relação assim da questão ali que você está colocando. Eu fiquei mesmo só na análise descritiva. Ok, Até perfeito. porque, né, eu tinha uma expectativa de ter um retorno maior de respostas. E Sim. acabou É um problema que. a gente tinha uma expectativa da participação da FAPESC, né, da FAPESC dar um apoio, divulgando para os beneficiados, né? E a gente Isso. não teve. Então, acabou que ficou mais enxutinho o artigo. Pronto, fica para na possibilidade de no futuro conseguir obter mais dados, fica a sugestão. Inclusive, quando tiver talvez uma outra gestão na FAPESC, um outro momento, né? Porque acho que vai muito também do perfil de quem está na gestão apoiar ou não uma pesquisa, né? Sendo que a FAPESC, ela desembolsa recursos também para bolsas de pesquisa, né? Então, assim, eles poderiam dar uma um apoio maior até para ver o resultado que gera. Mas a ideia é assim, quando houver uma troca de gestão, em outro momento, se tiver alguém alinhado mais a um perfil acadêmico, assim, a gente tentar refazer a pesquisa com o apoio deles para ter uma participação maior, para ter resultados mais precisos, né? Para que possa refletir melhor o resultado. Porque aqui fica muito restrito a esse grupo que respondeu. Isso. Ok. Obrigado e parabéns mais uma vez. Obrigada. Pessoal, mais alguma pergunta? Trabalho muito bom, tá? Eu acho que a parte social aí sim muito bem abordada. Bom, parabéns, tá, Renata? Muito interessante o seu trabalho. Parabéns. Meus queridos, mais alguma pergunta? Senão, nós iremos para a terceira e última apresentação.
Muito bem. Então, gente, vamos para a terceira etapa agora, que é o Digital Transformation, Europa Calcrease Innovation. Tá bom? Pessoal que acho que é o pessoal de Portugal. Então, já podemos ir preparando o vídeo e dar início a esse trabalho. O Marcelo gostaria de compartilhar, ou eu posso compartilhar por aqui, Marcelo? Como o senhor gostaria? Pode você partilhar, não há problema nenhum. Pronto. Som. Bom dia. Meu nome é Marcelo e vou apresentar um trabalho desenvolvido pelo Dr. Fernando Carvalho e por mim. E prometo que no final dos próximos 8 minutos vocês compreenderão como é que a transformação digital dos países europeus afeta os seus sistemas nacionais de inovação. Para começar, a qualidade dos sistemas nacionais de inovação está intimamente relacionada com o crescimento económico e com a competitividade, tanto de empresas como de países. Esta literatura indica que a inovação surge não apenas de esforços individuais, mas de um padrão complexo de interações entre diversos atores nacionais, como empresas, universidades, governo e outros. Neste contexto, a transformação digital surge como uma força de mudança, capaz de reestruturar os processos de inovação dos atores e também as suas interações. Na verdade, estudos anteriores mostram a capacidade da transformação digital em alterar os processos de inovação das empresas. No entanto, muito pouca atenção tem sido dada ao seu impacto na transformação de sistemas nacionais de inovação. Assim, este esquema representa o nosso modelo conceptual, traduzindo igualmente o objetivo deste estudo: analisar a moderação configuracional da transformação digital na relação input-output de inovação. Por outras palavras, pretendemos analisar como é que configurações de inputs de inovação, que levam a outputs de inovação, são afetados pelos níveis de transformação digital dos países europeus. Para testar o nosso modelo conceptual, usamos os dados mais recentes do Global Innovation Index e da base de dados DESI da Comissão Europeia, obtendo informações para os 27 Estados-membros da União Europeia. Utilizamos uma abordagem Two-Stage FSQCA para analisar a moderação configuracional da transformação digital na relação entre inputs e outputs de inovação. O FSQCA tradicional envolve a recolha de dados, a calibração das condições, a construção da truth table e a definição de thresholds. A abordagem two stages é idêntica até este ponto, mas a partir daqui difere da abordagem tradicional. Na primeira etapa, apenas são incluídas no modelo as condições antecedentes. No nosso caso, os cinco pilares de inputs do Global Innovation Index. Na segunda etapa, é construída uma segunda truth table, em que a condição moderadora é adicionada ao modelo. A comparação entre a primeira e a segunda etapa deve atender a três requisitos para a identificação de uma moderação configuracional. A saber, em primeiro, não devem existir mudanças nas condições causais da primeira para a segunda etapa. Isto é, a presença, a ausência das condições causais não deve mudar. Segundo, deve existir pelo menos uma configuração causal com mudanças de condições core periféricas entre as duas etapas. Terceiro, em pelo menos uma configuração, o moderador deve ser uma condição core. Portanto, na primeira etapa, podemos observar que quatro dos cinco inputs de inovação são condições core para a presença de outputs de inovação, sendo o pilar das instituições uma condição de suporte, isto é, periférica. Na segunda etapa, conseguimos verificar os três requisitos para identificar a moderação configuracional. Primeiro, a presença de todos os inputs de inovação faz parte da configuração da solução. Segundo, existe uma mudança do pilar Capital Humano e Investigação de condição core para periférica.
Terceiro, o moderador aparece como condição core. Assim, verifica-se uma moderação configuracional da transformação digital na relação input-output de inovação. Os resultados mostram que, quando os níveis de transformação digital são elevados, o input, capital humano e investigação torna-se periférico, perdendo a sua importância na configuração que explica os outputs de inovação elevados em países da União Europeia. Ao analisar as combinações que levam à ausência de outputs de inovação, verificamos que os níveis de transformação digital não moderam esta relação, realçando a propriedade da simetria causal do método FSQCA. Apesar disso, estes resultados oferecem um benchmark que pode guiar os decisores políticos da UE no desenho de soluções personalizadas para países específicos. Por exemplo, no caso de Portugal, a configuração C8, os pilares de infraestruturas, sofisticação de mercados e de negócios devem ser as principais áreas de melhoria. Chegamos assim ao fim da apresentação, compreendendo agora melhor qual o papel da transformação digital na inovação dos países da União Europeia. Como contributos deste trabalho, argumentámos que a transformação digital desempenha um papel moderador na transformação de inputs de inovação em outputs. Os resultados sugerem que os arranjos de inputs de inovação que levam a outputs de inovação mudam na presença de níveis de transformação digital elevados. Mudança é essa que é refletida na perda de importância do capital humano em investigação. Os decisores políticos europeus podem usar estes resultados como benchmark, permitindo identificar inputs de inovação específicos que necessitam de melhoria em cada Estado-membro. Por fim, este trabalho contribui para um melhor entendimento do papel desempenhado pela transformação digital nos sistemas nacionais de inovação dos países europeus. Muito bem, Marcelo. Bacana. Um trabalho assim bem objetivo, tá? Bem pragmático, ok? E como eu tô com uma sessão que vai começar às 10 horas, na sequência dessas, então eu vou pedir licença para que tanto a parte de discussão quanto a parte de debate podem começar agora para a gente conseguir finalizar às 10 horas, tá? Então, discussão e debate vão acontecer em paralelo e eu já desde já estou colocando a palavra à disposição, do grupo aí. Fique à vontade para perguntas, pessoal. Obrigado. Obrigado. Bom, eu vou começar com uma pergunta aí. Eu achei interessante essa parte dos inputs. E como é que surgiu essa ideia de entender esses inputs e como é que onde é que surgiu? Eu gostei da ideia, tá? Eu achei bacana. Como é que surgiu isso? O que foi a necessidade que gerou isso aí? Contextualiza aí para nós, Marcelo. Marcelo, você está conseguindo me entender? Sim, Consegue sim. entender? Sim? Ok, Sim, perfeito. consigo, consigo. Obrigado pela questão. A ideia central vai, este é um trabalho que surge já integrado num conjunto de outros trabalhos, dentro do tópico dos Sistemas Nacionais de Inovação. Que é um conceito que surgiu algures nos anos 80 ou 70, 80, pela OCDE e não só, e por grupos de trabalho também na Universidade de Sussex, em Inglaterra, no sentido de que inicialmente de puxar para a agenda política, ao nível global, questões relacionadas com a ciência e a tecnologia. E, com o passar do tempo, o conceito dos Sistemas Nacionais de Inovação foi-se desenvolvendo, para refletir, ou, no fundo, para refletir a ideia de que,
A inovação não surge das empresas, vá, essencialmente das empresas, mas não surge de forma isolada. Há todo um conjunto de interações entre quer os produtores, quer os utilizadores, que está na base da teoria do produtor-utilizador, da inovação, quer as interações entre instituições de ensino superior, de investigação, quer com o próprio governo. E outras instituições, e aqui entenda-se instituições como normas, regras e formas de agir ou de fazer negócios dentro de um país, que no fundo, que são estas, todas estas interações que vão dar origem ou que vão ditar o surgimento de inovações, de que forma e em que sentido e com que intensidade. Partindo desse pressuposto, de que a inovação pode ser entendida a nível nacional, como uma interação entre diversos atores, então faz sentido, pelo menos desde o nosso ponto de vista, faz sentido olhar para ela como um conjunto, como um processo, no fundo. Isto é, em que existe um conjunto de inputs que vai dar origem a um conjunto de outputs. Outputs esses que mais tarde poderão então dar origem aos chamados outcomes, não é? Ou seja, aqueles resultados para a sociedade, como a diminuição do desemprego, como a melhoria das condições de vida, o crescimento económico, essas coisas todas. Mas como outputs consideramos primariamente, ou seja, os resultados diretos deste processo de inovação. E temos aqui contemplado, por exemplo, os tradicionais, como as patentes. O registro de patentes, as exportações de alta tecnologia e artigos científicos, tudo mais, mas também uma parte que especificamente o Global Innovation Index contempla como output de inovação, que são os outputs criativos. E aqui entram as exportações de bens culturais e mesmo de bens criativos, bens e serviços criativos, que também estão preconizados no OCDE como resultantes de diversas indústrias culturais e criativas, como também a produção de conteúdo online, utiliza-se, por exemplo, os push no GitHub, por exemplo, para isso, antigamente utilizavam-se as contribuições para a Wikipédia a nível nacional. Entre outros inúmeros indicadores. A parte interessante é que, de facto, considera estas duas vertentes de outputs de inovação, não só de tecnologia e conhecimento, mas também de criativos. E depois, ao nível dos inputs, tudo aquilo que é necessário, tudo aquilo que abrange as atividades direcionadas para a inovação, okay? Desde logo ao nível institucional, também em termos de recursos humanos, de capital humano, de investigação que é feita, da sofisticação de mercados, isto é, da capacidade de existir em mercados financeiros que forneçam crédito, investimento e não só, em termos financeiros, sofisticação de negócios e também e a sofisticação de negócios. A ideia é que, de facto, e o que está na base deste trabalho é que, de facto, a transformação digital, que há um tema que está cada vez mais a ser abordado, especialmente na União Europeia, é um dos grandes objetivos em que haja pelo menos 90% das pequenas e médias empresas na União Europeia, no espaço europeu, que tenham o que consideram pelo menos um nível básico de transformação digital. Atualmente esse valor anda mais ou menos nos 50 e muitos por cento, okay, das pequenas e médias empresas. Portugal tem 53, mais ou menos, os países nórdicos têm valores já a ultrapassar os 90% de pequenas e médias empresas, com níveis pelo menos básicos de transformação digital, isto é, incorporação de algumas das tecnologias digitais utilizadas. De uma lista relativamente grande.
E, de facto, esta transformação que ocorre, que não é só ao nível das empresas, acaba por transbordar também para a sociedade e para os indivíduos em si, pode de alguma forma, e com este trabalho conseguimos verificar isso, pode de alguma forma alterar esta dinâmica de relações que se estabelecem entre os atores dentro de cada país. Okay? E aquilo que verificamos é que, de uma forma geral, a perda de importância da dimensão dos recursos humanos, do capital humano e da investigação é de facto, ou especulamos nós que possa ser devido ao facto de o avanço tecnológico estar neste momento, o ritmo de avanço ser muito elevado, e que não está a ser acompanhado pelo desenvolvimento de capital humano necessário para dar resposta a esse avanço, né, ao nível da tecnologia. E daí é aquilo que especulamos, porque não temos certeza, com os dados que temos, mas é aquilo que especulamos que possa estar na origem dos resultados que obtivemos. Facto. Bacana, obrigado por uma explicação assim bem profunda, tá? Bem detalhada. Muito obrigado. Pessoal, nós temos ainda 9 minutos, a palavra está à disposição aí de vocês. Marcelo, bom dia e Olá, bom dia. parabéns pelo trabalho. É um mar desafiador, é inovação hoje, a ideia é abrangência para tudo que é setor, né? Dando ênfase ao seu trabalho, eu gostaria de perceber, por exemplo, quais foram as limitações que tiveste, né? Principalmente pela abrangência do tema. Tratando-se da União Europeia, né, no teu processo, quais foram os grandes desafios, limitações que tiveste para chegar aos resultados que chegaste? Ok, obrigado, pela pergunta. As principais limitações prendem-se normalmente com a falta de dados que existem para dados públicos, que sejam de alguma forma abrangentes para conseguir abarcar todo um conjunto de países, não é? Nesse sentido, onde mais se notou isso foi ao nível da transformação digital em si, dados sobre isso, porque o próprio conceito de transformação digital não está ainda 100% definido. O que é exatamente? Existem várias correntes, há quem defenda que a transformação digital é um passo, é um último passo na passagem de atividades puramente analógicas para atividades completamente digitais e que culmina com a existência e com o desenvolvimento de novos modelos de negócio, já orientados especificamente para o mundo digital. Mas, no entanto, nós sabemos que há empresas, restaurantes, fábricas e tudo mais, em que a dimensão digital não pode ser todo o modelo de negócio, porque não é esse o negócio, da empresa, não é? E nesse sentido, o máximo que temos será este questionário que é desenvolvido pela União Europeia, do DESI, que serve, no fundo, para. Em termos da Comissão Europeia, serve para verificar o alcance de determinados objetivos que são estabelecidos pela Comissão. No entanto, os dados que são recolhidos são só mesmo para avaliar o alcance desses objetivos. Ou seja, não nos dão a nós, enquanto investigadores, uma maior abertura para analisar outros fenómenos relacionados precisamente com isso, com a transformação digital. Os dados é sempre de facto o mais preocupante, sendo que o nosso objetivo inicial, pelo menos, seria tentar abarcar o máximo de países possível no mundo. Mas, infelizmente, só temos dados mesmo para a União Europeia.
Pelo menos Ok, neste momento. obrigado. No futuro, é possível que sim. Obrigado e parabéns aí. Obrigado. Perfeito. Pessoal, nós temos mais 5 minutos. A palavra está à disposição. Eu queria parabenizar o Marcelo pelo trabalho. Ele está muito bem escrito, o tema é bem relevante. A forma que ele abordou os resultados, as tabelas, as figuras, os símbolos, no caso, em cada tabela, ficou uma forma bem compreensível de ler os resultados. De compreender, no caso. Boa. Feito. Mais alguém? Ok. Pessoal, se não tiver mais dúvidas, então, nós tivemos então três trabalhos aqui que eu considero trabalhos que têm uma pesquisa muito bem feita, temas atuais relevantes, por assim dizer, que impactam a sociedade. Quero agradecer a participação de todos por terem encaminhado seus trabalhos para o SEMIAD. Com certeza está sendo um seminário muito rico, ok? E mais uma vez, parabéns pelo empenho, pelo assim por investirem na pesquisa, tá? Investirem um país como o nosso, né? Que a gente vê outros países aí que estão se desenvolvem muito por causa da pesquisa, do estudo. Então, é muito bem-vindo essa colaboração de vocês, tá? Então, parabéns ao Marcelo, ao Elton Ulisses e à Renata, tá? Parabéns pelo excelente trabalho que vocês apresentaram, tá bom? Da minha parte, Sileide, tá ok. Eu não sei se tem mais alguma observação. Em tempo, eu postei aqui para vocês um site para vocês avaliarem cada um dos trabalhos apresentados, ok? Para este seminário, tá bom? Da minha parte, mais uma vez, muito obrigado, ok? Sileide? Não, por minha parte também está tudo ótimo, professor. Perfeito. Meus queridos, algum comentário? Senão, eu vou estar encerrando a sessão. Só peço que lembrar de preencher aí as informações, tá bom? Ok, pessoal, um grande abraço e até a próxima. Até mais. Tchau, tchau para Obrigado. todos. Até a próxima. Tchau, tchau para Abraço. todos e parabéns aí nas pesquisas. Obrigado, Joaquim. Grande abraço. E boa sorte na Obrigado. publicação agora em uma revista. Todos Obrigado. têm capacidade de publicar. Estão excelentes. Obrigado. Bom dia. Bom dia.